Colegas, estamos finalizando o mês de julho com a certeza de que nossas ações, atenção e conquistas em favor das condições de trabalho e valorização aos médicos crescem em número e qualidade. Iniciamos o mês na cidade de Torres com a afirmativa da gestão do hospital local de contratação de novos médicos. Percorremos por todas as regiões do estado, em diferentes cidades, e não descuidamos de Porto Alegre e da região metropolitana, onde muitas demandas em saúde de cidade do interior ainda são absorvidas. Em Canoas houve avanço em alguns quesitos, principalmente no que diz respeito ao atendimento em pediatria, mas ainda há muito o que fazer. Também estivemos em Bagé, Passo Fundo, Rio Grande, Santa Maria, Santa Cruz, Lajeado, onde tivemos o nosso evento Direto ao Ponto. Estamos mantendo nossas negociações com o município de Porto Alegre e temos a convicção de que traremos uma condição de trabalho e de remuneração melhor aos médicos municipários. Em Rio Grande, estamos liderando a frente em defesa da Santa Casa. Em Santana do Livramento, estamos presentes, defendendo os plantonistas da Santa Casa, tanto política quanto juridicamente. Mantivemos a nossa ação no movimento nacional com o propósito de representar a categoria médica nas pautas de interesse em que haja participação legislativa. No próximo 18 de agosto, o Simers realizará o Fórum Pro Desenvolvimento da Saúde RS, abordando assuntos relevantes para a medicina e a saúde do nosso estado. Enfim, o Simers está cumprindo com muito trabalho a missão de defender o médico e, assim, defender a saúde da população. Acompanhe o Sindicato Médico do Rio Grande do Sul pelas nossas redes sociais. Um abraço a todos.